Obviamente, eu calculei mal algumas coisas. Eddie! Eu sei que você tá aí. Por que, bem no momento em que sua vida ultrapassa todas as suas expectativas, aparece uma faca nas suas costas? Bom, uma coisa eu digo. Eu nunca vou deixá-los encostar em mim. Meu vizinho, que deve ter aberto a porta dele para reclamar. Você é o próximo, Andy. Eu vou entrar. Para um cara com QI de 4 dígitos, eu devo ter perdido alguma coisa. E eu não costumava fazer isso. Cheguei muito perto de produzir um impacto no mundo. E agora, a única coisa sobre a qual eu produzo impacto é a sarjeta. Sem Limites. Versão brasileira clone. Distribuição Imagem Filmes. Estão vendo aquele cara? É igual a mim há bem pouco tempo. Que tipo de pessoa sem problemas com álcool ou drogas tem essa aparência? Só um escritor. Estranhamente, ninguém acreditava que eu tinha mesmo um contrato literário. Bom, está disfarçado de romance de ficção, mas na verdade é o meu manifesto pessoal sobre o papel do indivíduo no século XXI. Eu meio que criei uma sociedade utópica em que nós todos somos meio... Hoje era o dia em que eu ia botar pra quebrar. Primeira vez que ele... É agora. Vai ficar incrível. Eu só preciso ter paciência e ficar aqui. Esse é o conceito principal. Não sair daqui. Eu passei algumas semanas assim. Talvez alguns meses. Mas pelo menos eu ainda tinha a Lindy. Então é assim? Qual é, Ed? Isso não foi nenhuma surpresa. Eu tô surpreso. Não vamos fazer isso, tá? Eu vou entregar 90 páginas amanhã, na sexta. Vamos esperar para ver o que ela diz. Ed. O quê? Eu sei como é isso. Eu sou... Eu era a sua namorada. Essa palavra nem começa a descrever o que você é para mim. Amiga. Um bom sexo. Amante. Amada. Faxineira. Banco. Obrigado. Que seja. O que é meu é seu também. Você sabe que eu quero dividir o resto da minha vida com você. Eu estava pensando que a gente devia... Não faz isso.
Por que não? Porque deu tão certo para você da última vez. É verdade, eu já fui casado logo depois da faculdade com a Melissa. Eu aceito. Brevemente. Isso não vai dar certo. Tudo que você disse é verdade, mas ainda te amo. Eu preciso voltar para o trabalho. Você nem me contou o que aconteceu? Eu consegui. É sério? Uhum. Eu sou editora. E tenho até uma assistente. Dá para acreditar? Claro que dá para acreditar. Você merece. Obrigada. Até. Ela tinha razão. Para que continuar? Eu tinha claramente perdido minha vez. Nós dois sabíamos o que me esperava. Minha velha cama no meu quarto de criança em Nova Jersey. Meu pai feliz por me receber no ramo desafiador dos inventários de suprimentos odontológicos. Ed Mora! De todas as relações inúteis, esquecidas e cheirando a naftalina, tem alguma coisa mais inútil do que um ex-cunhado? Caramba, cara! Quanto tempo? Faz uns 9 anos. Ei. E você tá bem? Parece que tá dormindo na rua. O que é que tá rolando? Nada demais. Quer saber o que eu tô fazendo? Eu tô escrevendo. Escrevendo muito. Ainda tentando escrever? Na verdade, eu tenho um contrato. Sério? É. Que demais. E você, Vern? Ainda vendendo drogas? Tô com cara de traficante? Não tá, não. Vamos até um lugar tomar um drink e falar do seu livro. Eu sei lá, são 2 da tarde ainda. Desde quando isso impede você? Então? Então, como vai a Melissa? Aqui está. Obrigada. Não sei, faz tempo que eu não a vejo. Ela se mudou, cara. Está trabalhando em casa com venda de alguma coisa pela internet. Tem 2 filhos. 2 filhos? Quem é o marido? Ele largou dela, se você quer saber mesmo. Por que o interesse, cara? Ficaram casados só uns 5 minutos? Olha, eu não quero falar dela. Eu quero falar de você. Tá, e me fala sobre o seu livro. Como é que ele está indo? Estou atrasado. Estou atrasado com o livro. E isso está infernizando meus dias e minhas noites, se quer saber. Tá, mas quanto já escreveu? Nenhuma palavra. Bloqueio criativo? É. Uhum. Bom, acho que posso ajudar você com isso. Mas só dessa vez. Oh, não, não, não. Calma, nem sabe o que é. Ainda está traficando. Cara, eu estou há anos luz disso agora. Eu estou fazendo consultoria para uma empresa farmacêutica. Algum laboratório estrangeiro que faz Viagra falsificado? Qual é? Não. Isso é um produto exclusivo que só vai entrar no mercado no ano que vem. Já fizeram testes clínicos e foi aprovado pelo FDA. Tá legal, só por curiosidade. Deixa eu ver. O quê? E aí? Eles identificaram uns receptores no cérebro que ativam circuitos específicos. E sabe quando dizem que a gente só usa 20% do cérebro? Bom, o que isso faz é deixar você acessar o resto dele. Vernon, olha pra mim, eu tô parecendo bem, eu tô quebrado, totalmente deprimido. Eu não acho que a minha vida vai dar uma virada de repente com fama e sucesso só por tomar uma nova droga milagrosa. Gann? Quando? Diz pra ele que não vai dar. Não, diz pra ele. Não agora! Bom, eu acho que vou ter que deixar você aqui, Ed. Mas eu quero muito mesmo ver você de novo. Então me liga. E essa aqui é por minha conta. Não, não quero. Não seja ingrato. Sabe quanto custa? 800 pratas. A dose. De nada. No caminho para casa, eu pensei na Melissa. Como foi que ela fracassou também? Ela era tão inteligente. Mais inteligente que qualquer um que eu conhecia.
Claramente havia um elo direto entre esse Ed, já meio bêbado às 3 da tarde, e o antigo Ed. E vomitava na mesa do chefe ou roubava o remédio da tia moribunda. Então, quem podia culpar a Lindy por me dispensar? No fim das contas, quanto mais eu podia piorar. Eu não queria ver ninguém. Principalmente a esposa jovem e insuportável do meu senhorio. Ah, Valéria, terça... Olha aqui, pode parar, tá bom? O Steve cuida do aluguel, então você guarda suas mentiras pra ele. De repente, eu tinha mais razões pra me afastar dela. Eu tinha, sem pensar, ingerido uma substância... Esse aluguel já é baixo demais. Eu tinha recebido pouquíssimas informações do Vern sobre o que essa droga podia fazer. Em lugar nenhum. Você podia ser até um office boy, que você ia conseguir pagar, é sério. E se fosse um alucinógeno? Isso aqui é ridículo. Ah, meu Deus. E se eu continuar ouvindo isso e ficar doidão, eu pulo pela janela. Alô? Você tá me escutando? Você me entendeu? Você vai acabar na rua. Na rua. E aí, você não vai mais ter onde morar, cara. Você vai virar um sem teto. É isso que você quer? Eu estava cego, mas agora enxergava. Você está fugindo. Você não consegue nem olhar para mim, cara. Você quer saber por quê? Porque você não é homem. Você não paga o aluguel. Cara, você não tem emprego. Você não está na esquerda. Como é que você consegue viver assim, cara? Você é um vagabundo. Você não quer saber de nada. Você não se compromete com nada. Você tem que arrumar um emprego assim. Quem conseguir se mexer, arrumar. Qual é o problema? O quê? Você não gosta de mim e eu compreendo. Você só vê em mim um coitado parasita sugador de energia explorando seu marido. Queria que eu estourasse os miolos, mas minha existência não devia incomodar tanto você. O que é? Não é da sua conta. Problema na faculdade de direito? Como sabe que faço direito? As pessoas não andam por aí com livros acadêmicos complicados sobre um falecido juiz da Suprema Corte. Você é um tarado, não é? Você andou me seguindo. Não, só reparei no livro. Só viu a beirada dele? Como é que podia saber? Eu já tinha visto esse livro 12 anos atrás, na faculdade, sentado no sofá na casa de uma menina com quem eu queria transar, esperando ela voltar do banheiro, torcendo para ela ter uma camisinha. De algum modo, meu subconsciente recuperou aquilo. Uma memória que eu nem lembrava mais que tinha. Ou ela estava lá o tempo todo e eu só precisava acessá-la. Se está fazendo um trabalho, não devia usar esse livro. E quem pediu a sua opinião? Comece com a história do Hastings. É interessante gramaticalmente. O cara era um idiota, o que dá credibilidade à teoria que um dos escrivãos que ele demitiu foi quem, na verdade, escreveu a maioria das decisões dele. Você pode procurar os filhos do escrivão. Eles adorariam falar com você, dar crédito ao pai. Isso daria... Informações de uma antiga exposição no museu, um artigo lido pela metade, algum documentário da TV pública. Estava tudo fervilhando no meu lóbulo frontal, misturando-se em um coquetel brilhante de informações úteis. Ela não tinha chance. Nossa, que interessante. O que você sugere? Mas nós fizemos o trabalho também. Em 45 minutos, estava brilhante. Ela ficou bem satisfeita. Casa. Mas não podia ser a minha casa, certo? Quem podia viver desse jeito? Meu primeiro pensamento, queimar tudo. Mas o meu lado são prevaleceu. Que droga era essa? Com ela eu não suportava bagunça, não tinha fumado nem um cigarro em 6 horas, não tinha comido, então? Abstêmio e organizado? O que era isso? Uma droga para quem queria ser mais certinho? Eu não estava doidão, não estava ligado, só iluminado.
Eu sabia o que tinha que fazer e como fazer. Na manhã seguinte, eu fiz um teste com o meu cérebro. Nenhum traço daquela genialidade deu sinal de vida. Resumindo, eu estava de volta. Mas alguma coisa tinha ficado. É brincadeira. Não? As palavras apareceram no papel? É. Escritas por você. Você só precisa ler 3 páginas. Leia só 3 páginas na próxima hora e... Se não quiser continuar lendo, eu devolvo seu adiantamento. Tá bom? Tudo bem, Ed. Tá. Ed, eu já li 40 páginas. Me liga. É meio exagerado, mas eu ainda estou lendo. Tá legal. Como é que você fez isso? Eu não estou entendendo. Me liga assim que você chegar em casa. Liga, tá bom? Quem é? Ei, Vernon. É o Ed. Ed quem? É o Ed. Ed Moura. Não é uma boa hora, Ed. Ei, Vern, eu preciso muito conversar com você. Ei, uau. O que aconteceu? Não esquenta com isso, estou legal. Quer dizer, Ed, que você afinal ficou interessado? Esse negócio é incrível. Funciona melhor se você já é inteligente. Vern, quem fez isso com você? Confie em mim, não vai querer saber. Qual é o nome? Ainda não tem nome comercial. Mas a galera da cozinha chama de NZT-48. A galera da cozinha? Eu não. Isso não tem cara de aprovado pelo FDA, Vern. Aprovado pelo FDA? Que piada. Você não acreditou nisso, né? Muito bem. Então, o que foi que eu tomei? Uma droga desconhecida, experimental, provavelmente perigosa, fabricada num laboratório clandestino em algum lugar, entregue a mim por um cara altamente suspeito que eu não via há anos. Então, você quer mais? Quero, com certeza. Tá legal, a gente conversa. Mas eu preciso de um favorzinho primeiro. É claro que eu não estou em condições de sair no momento, então... Eu fiquei pensando se você podia ir até a lavanderia e buscar o terno para mim. De repente, quem sabe trazer um café da manhã para a gente? Ele sabia que me tinha na mão. Claro. Dali em diante, eu nem me importaria em ser o empregadinho dele. Lavar as janelas, limpar o banheiro... Qualquer coisa para colocar as mãos naquele comprimidinho que traria de volta o Ed melhorado. Vern? Vern? Thank you.
Ah, oi, eu quero informar um homicídio. Você está ligando da rua West 14, apartamento 7B? 7B, isso. Uma viatura está a caminho. Por favor, não saia do local. Tá bom, eu não saio. Demoraram uma eternidade. E quanto mais eu ficava ali, mais claramente eu via. O Vern conhecia quem tinha feito isso. E eu sabia o que estavam procurando. Mas teriam encontrado? Se você cozinhasse, eu tinha morrido também. E a polícia? Abra a porta, por favor. É a polícia, abre a porta. Abra a porta, por favor. Polícia, abra a porta, anda. Abra a porta. Eu quero ver suas mãos. Quero ver suas mãos. Não, fui eu quem ligou, eu chamei vocês. Então, vocês eram próximos? Saíam muito juntos? Não, ele é irmão da minha ex-mulher. Eu encontrei com ele na rua por um acaso. Ele me convidou para ir com ele. Para comprar drogas? Não. Não. O quê? O que ele fazia? Ele era... Ouvi dizer que ele era negociante de antiguidades. Negociante? É, de antiguidades. Tipo umas coisas de Viena, umas... cadeiras e tal... Sabe aquelas com umas pernas meio tortas? Sim. Exatamente. Um tal Edward Mora. Está aqui. A irmã da vítima. Eu não ouvi a voz dela há 10 anos. Ed? Melissa? Você estava lá? Um pouco antes, eu encontrei com ele na rua e aí ele... Eu queria ter ficado mais surpresa. Ele estava envolvido com umas coisas. É melhor eu não falar mais. É melhor. Não. Eu acho que isso pode ser bom. Então, a gente devia se encontrar para conversar, não é? Não, eu preciso preparar o enterro e sabe Deus o que mais. Não podemos nos encontrar, certo? Tá certo. A gente se vê no funeral, então. Não. Tá bom? Não quero isso, por favor. Eu ligo para você quando tudo terminar. Tá, tudo bem. Tudo bem. Sabe, alguma coisa não encaixa aqui. Me deixa o seu telefone para eu entrar em contato depois.
Vale o risco? O que você faria? All right. I must admit, I can't explain any of these thoughts racing through my brain. O dinheiro do Vern, combinado com uma onda de motivação sem precedentes, me fizeram terminar o livro em 4 dias. Um comprimido por dia, e o que eu podia fazer nesse dia não tinha limites. Eu aprendi a tocar piano em 3 dias. A matemática se tornou útil e divertida. Aposto tudo. Como você vai? Só de escutar qualquer idioma, eu me tornava fluente. Como te apelas-tu? Então, você me diz que o tutor Doc merece status adjetivo como Orwellian, Dickensian. Então, a sagacidade de Shakespeare denota mediocridade? Não dá para discutir isso. Então, mãe, eu andei investigando o tumor da tia Ellen e ficou claro que qualquer um com histórico de polipose adenomatosa familiar deveria suplementar a quimio à base de compostos platina com ácido eicosapentaenoico. De repente, eu sabia tudo, sobre tudo. É, terá uma alta a curto prazo, mas essa expansão rápida desvalorizaria as ações em 2 anos. Não, porque temos garantias. Contra uma super expansão agressiva, não tem, porque não há uma garantia contra a natureza humana. Somos programados para exagerar. Veja a história, os países que já dominaram o mundo. Portugal, com as suas imensas esquadras. Só o que eles têm agora são bacalhau e camisinhas baratas. Os britânicos agora ficam lá estáticos na sua ilhota discutindo sobre os ternos. Ninguém parou e pensou, ei, estamos indo bem, temos a França, temos a Polônia, temos uma grande conta na Suíça. Quer saber? Não vamos invadir a Rússia nesse inverno. Vamos para casa abrir uma cerveja e viver de renda. É. Meu cérebro estava jorrando essas ideias. Tudo que eu já tinha lido, visto, ouvido, agora estava organizado e disponível. Aqui está. Pode usar. Ed, ei, escuta. Eu sei que tem um portfólio. Eu estou muito interessado em trabalhar com você. Tá bom. Fiz novos amigos que me convidaram para ir à praia. Uma praia que não era ali perto. Todos os meus medos, toda a minha timidez sumiram. Então eles continuaram com essa linha nos 4 dias do julgamento. Mas só curtir já não era suficiente. Só tinha um problema. Se eu não estivesse avançando, eu sentia como se fosse explodir. Vem cá! Nossa, isso aqui em cima é lindo! Alguém já pulou daqui? Você é louco! Ele vai pular. Ah, vai pular nada. Ai, meu Deus! Então comecei a formular uma ideia. De repente eu sabia exatamente o que precisava fazer. Não era escrever, não eram os livros. Era muito maior do que isso. Mas eu precisaria de dinheiro para chegar lá. Com o mercado em baixa, ninguém estava ganhando muito. Mas ninguém tinha o NZT.
Com os últimos $800 do Vernon, eu ganhei $2.000 em um dia. No dia seguinte, 7.500. Estava devagar demais. Eu precisava de mais capital. Mas os bancos não emprestavam para alguém como eu. Ei, Liv. Fale com o cara ali no canto. Então, o Liv falou que eu preciso de um empréstimo a curto prazo? Sim, eu disse para o Liv esquecer. É? Por quê? Porque eu nunca vi você antes e não fui com a sua cara. Por que te emprestaria $100.000? Porque eu quintupliquei meu dinheiro 4 dias seguidos. Então você trapaceou no jogo. Não é trapaça, não. Eu consegui calcular certos padrões usando algoritmos. Se você olhar na coluna 4, foi a primeira vez que... Você é bom. Tá, foi trapaça. É, você sabe que isso sempre acaba mal. O que vai fazer, hein? Bom, eu não vou ter nenhuma agenda com seu nome escrito, se é disso que você está falando. Além disso, eu tenho a sensação de que você não é alguém que eu vá querer irritar. Não levanta. Ei. Não levanta, senta aí. Ah, tá bom. Tá legal. Levando isso, você é meu. Tá. Entendeu? Se não me pagar, sabe o que eu faço? Eu corto você no meio. Eu tiro sua pele, começando pela cabeça, e dou um nó nela. Você não morre com isso. Você sufoca. Certo. Boa sorte. Meu novo amigo, Kevin Doyle, me mostrou como é possível aumentar o capital em 2,5 vezes num dia em uma corretora de ações. Aumentei minha dose há mais de uma semana. Parece que isso alterou a minha curva de aprendizado. Por que está comprando essas? O presidente foi indiciado. Mas não pelo contrato de defesa polpudo que ele subornou para conseguir. Ainda está valendo. Será anunciado semana que vem. Eu estava ligado, acelerado. No final da semana, minha conta de corretagem tinha mais de $2 milhões. A notícia se espalhou rapidamente. Você tem 19 mensagens. 4 ofertas de emprego, meu banco aumentando minha linha de crédito. Um repórter do New York Post. Seria bom que me ligasse logo, Sr. Moura. Ninguém ganha dinheiro tão rápido. O artigo vai ser escrito com ou sem sua colaboração. E finalmente, Kevin Doyle tentando aparentar naturalidade. Eu andei falando com o meu chefe e... Bom, o impossível aconteceu, cara. Você tem uma reunião com Carl von Loon. Carl von Loon quer conhecer você? Parece que sim. Você não entende nada de mercado financeiro. O que ele pode querer com você? Senhora Marra, boa noite. Ah, boa noite. Como é? Olá. Belinda Teleate, per la mia intenzione. Ok, è vero? Sì, certo. Ma spero non troppo, che non sia della piazza. No, è dal cantadino. Ah, molto grazie. Bene, grazie mille. Desde quando você fala italiano? Oh, eu tô tentando melhorar. Acho que alguém me deu uma sacudida. Espero que não tenha feito isso por mim. Não, eu só queria me desculpar com você, Lin. E dizer que, pelo que parece, a minha capacidade de autossabotagem não era ilimitada, afinal. Mas a pergunta agora é, por que você me aguentava? Porque eu amava você. Então, quando sai o livro? Ano que vem, como é sua assistente? É boa. Ótimo. É. É. E você vai comprar um novo... Sabe, estou feliz porque está aqui comigo. Estou orgulhosa de você. E... um pouco intimidada. E começamos de novo. Na casa dela...
Na minha casa. Praticamente em qualquer lugar. Em 3 dias de operações frenéticas, o desconhecido Sr. Mora agitou o mercado, levando um conhecido gerente de investimentos a comentar. Ele é mágico. É um profeta dos nossos tempos. Me dá isso. Me dá isso aqui. Ele é Deus. Você vai lá para casa depois? Não dá. Eu não tenho a chave. Oh, é verdade. Você vai devolver? Ah, não. Não? Precisa ser aquela chave. Que tal uma chave nova? Na nossa casa. Ia ser mais econômico. E você diz que eu não sou objetivo. Eu posso levar você? O que você está fazendo? Nada. Você devia dormir. Sua reunião com o Vano é amanhã? Ed. Você está bem? O que está fazendo aqui fora? Qual foi a última vez que comeu? Ah, aqui está ele. Belo artigo no post, cara. Ah, certo. Ele já está vindo. Só um aviso. Ele é de lua. No minuto é seu melhor amigo. No próximo, você é uma praga. E ele quer respostas rápidas. Qualquer vacilo e você pode dar adeus para sempre. É melhor ensaiar algumas situações. Eu tô comendo, Kevin. Ei, você está preparado? Tem certeza? Porque eu tô arriscando um pouco aqui. Não quer uma torradinha? É o Calvin Loon. É ele mesmo. Oi, John. Olá, Cal. Olá, Cal. Prazer em vê-lo. Como vai? Como vai? Sou o Ed. Então, Ed Mora, qual é o seu segredo? É um remédio. Eu tomo um remédio especial. Certo. É uma fórmula complexa. Claro que envolveu pesquisas. Eu conhecia cada espiral de cada fragmento de DNA de todas as empresas que comprei. Gerou uma montanha de papelada no meu escritório, mas quer saber? As ações subiram. Muito pouco. As ações subiram, mas quem quer ter todo aquele trabalho por uma alta insignificante? Não foi o tipo de alta meteórica que se tem ações de curto prazo. Então dispensei as estatísticas e me baseei nas especulações. Então comprou suas ações baseado no quê? Só nos boatos que eu via no mercado? Claro. O preço das ações não é baseado em como uma empresa trabalha, mas em como a psicologia do mercado a vê. Então, quando eu encontro algoritmos específicos na percepção... Reconhecimento de padrões. É a sua tática? Nem todo mundo entende esses padrões. E isso pode parecer só uma percepção, mas é um truque que funciona. Então, eu escolhi baseado nisso. Você está mesmo afirmando que criou uma fórmula infalível? Ele foi de 12 mil para 2,3 milhões em 10 dias. Eu tenho uma fórmula, Sr. Pierce. Delírios de grandeza. Eu não tenho delírios de grandeza. Eu tenho a receita de grandeza. Eu não sei quem você é, Ed, nem qual o seu jogo, mas tenho certeza de uma coisa. Você não trabalha no meu mundo. Eu estou cheio de consultores de investimento e não veio com as mesmas besteiras meio arrogantes e apavoradas que eles, o que não quer dizer que você seja melhor. Mas, obviamente, escolhe suas ações de uma forma que eu nunca vi antes. Dê uma olhada nessas empresas e me diga o que acha. Agora? É, fica à vontade. Claro. Essas empresas não são a questão, são? Explique. A menos que esteja jogando dos dois lados.
controlando todo o jogo de poder. Mas não, essas empresas não colocariam você no mercado emergente. Você teria que... Oh, au! Isso deve ser uma fusão enorme que você está considerando. E só tem uma empresa com capital suficiente para justificar uma fusão com a Van Loo e associados. Com quem andou falando? Bom, eu só liguei os pontos. Hank Atwood vai topar isso mesmo? Ou você é um vigarista incrível ou um jovem muito inteligente? Puxa vida, qual é? Vocês dois juntos? O mundo ia ter que implorar por energia, feito Oliver Twist com a caneca de esmolas. Agora está retrocedendo. O que mais você tem? Uma previsão. Isso não vai acontecer. Por que não? Teria que destruir a Líbia. Mesmo? Mas não quero ouvir isso de um babaca que precisa de carona. Está bem, você tem uma chance. Encontre-me amanhã no St. Regis às 10 para dizer como esse babaca atrevido que precisa de uma carona para casa poderia reestruturar as negociações e é bom ele preparado. Estou à disposição. Você não mora aqui, mora? Bom, os espartanos não ligavam para conforto. É, e no final eles acabaram levando a pior. Eu não entrei. Eu queria andar, me mover, digerir, ingerir. Existem momentos na vida, momentos em que você sabe que cruzou uma ponte, que sua vida antiga terminou. Fan Loo foi minha ponte. Finalmente eu tinha minha chance. Wall Street ia ser o meu degrau. Mas até onde eu poderia ir? Uma diretoria? Uma potência mundial? Talvez presidente. Estava na hora de alguém agitar o mundo capitalista e fazer as coisas acontecerem. De repente, veio um outro apagão. Como eu tinha andado aqueles 20 quarteirões? Andei mais 10 quarteirões. E então, cheguei ao norte da cidade. Ou sei. Use o gancho para pegá-lo pela boca. Assim. Ataque as áreas mais sensíveis, os olhos, a garganta, a virilha. Se você for atingido, não pare. A sua persistência vai desencorajar o adversário. Desequilibre o seu oponente e então use a cinética para derrubá-lo. Era aquele. E de repente, quando ele bateu, aí ele viu em cima de todos e mais do que isso. Muito mais do que isso. Você nem imagina o que aconteceu depois. Não, não, não era bem a respeito disso. Ah, tá, tudo bem. Tá, depois a gente conversa. Tudo bem. O dever me chama. Você gosta mesmo de uma balada, né?
Quando aquilo terminou, eu não me lembrava das últimas 18 horas da minha vida. Achei que você vinha pra cá. Tá tudo bem? Me liga quando receber a mensagem. Entregar em mãos para Edward Moura. Fanlon e Associados, memorando interno confidencial. Mesmo sem o NZT, eu resolvi dar uma olhada nos arquivos de Fanlon. Pareciam hieróglifos. Alô? Kevin, é o Ed. Ed? Escuta, eu não posso ir à reunião hoje. Do que você está falando? Eu não posso ir hoje, eu estou doente. Tá. Você não pode ficar doente agora. Ele nunca vai te dar outra oportunidade. Eu sei. Escuta, é que eu tenho muitos dados para analisar e... O que fez ontem o dia inteiro? Kevin, eu... Você não entendeu. Vai ser um teste. Tá bom. Olha, eu não vou passar nesse teste agora. E como é que eu fico nesse caso? Eu sei. Escuta, é que... Shh, escuta aqui. Pode se arrumar. Vem já para a reunião. Tá bom, eu já vou. Oi. Oi. Prazer em revê-lo. Sente-se. O que sabe sobre Hank Atwood? Atwood, ele é um iconoclasta. Dono de metade do Colorado. Você não veio preparado, Ed. Para falar sobre o Atwood? Já não sabemos tudo sobre ele? Quem ele era 2 anos atrás? Ninguém. Há 2 anos ele nem estava na mira da Forbes. Ele progrediu bastante, certo? Eu fico intrigado com ele. Ele veio do nada e com força. Entrou no meu jogo antes que eu pudesse colocar alguém no campo dele. Me passou a perna em 2 ocasiões, investindo em países sem petróleo, lugares onde eu jamais entraria. Estamos aqui em frente ao hotel onde uma mulher, identificada como Maria Wimber, foi encontrada morta em seu quarto ontem à noite, vítima de homicídio. Maria Wimber era uma famosa socialite e modelo, mas também conhecida por seu trabalho dedicado à caridade aqui na cidade. A polícia passou horas interrogando funcionários e hóspedes do hotel e uma testemunha declarou ter visto um homem saindo do local. Eu quero convencê-lo que posso bancar o jogo dele. Tem alguma ideia? O que você acha? Você não é um daqueles caras, Ed, que se distrai quando tem uma TV ligada? Estamos com placas tectônicas se movendo agora mesmo debaixo de nós. Com licença, um segundo. C.
Seria possível? Será que eu matei alguém? Será que fui eu? Ed, aqui é a Melissa. Escuta, o Vernon não deu nada pra você, deu? Porque aquilo é perigoso. Melissa. Melissa, acha que a gente podia se encontrar? Eu preciso muito conversar com você. Nós estamos conversando. Não, não. Vamos nos encontrar no Billy's, da Grant, ao meio-dia. Não podemos nos ver, Ed. Não, não. Ed, por favor. Por favor, por favor. Vá, por favor. Vá, eu... É importante. Eu preciso muito saber do que você está falando. Eu percebi que havia outras pessoas que talvez soubessem do NZT. Outros clientes do Vernon. Oi, posso falar com o Jerry Brad? O Jerry está no hospital. Tá o quê? É, ele não está nada bem. Ah, alô, Paul Kaplan está? Não, ele não está. Ele faleceu há 3 dias. Ah, meu Deus, eu sinto muito. É, ele começou a ter dores de cabeça e aí desmaiou no escritório. Agora ele está na UTI. Tá bom, estimo as melhoras dele. Das pessoas que eu procurei, 3 estavam mortas e as outras estavam doentes. Alô? Alô? Ed. Melissa. Ei. Não diz que eu tô bem, porque eu não tô. Eu sei. Eu não queria que você me visse assim. Você tá ótimo. É. Eu meio que tomei jeito. É o NZT que faz isso. Como assim? Quer dizer, eu tomei também. O Vernon não contou nada pra você, contou? Não. Bom, quando ele me falou sobre essa nova droga incrível, eu fiquei, tipo, maravilhada. E era incrível. Eu li O Universo Elegante de Brian Greene em 45 minutos e entendi tudo. A minha produtividade aumentou absurdamente de repente. Meu chefe começou a me odiar. Me ofereceram o cargo dele e aí eu fiquei com medo. Por quê? Que? Porque eu não sou idiota. Ninguém pode viver com aquele nível de atividade mental e não pirar. Eu parei de tomar. E? E fiquei doente.
Dores de cabeça, vômitos. Então procurei o Vernon. Ele me falou das pessoas que estavam morrendo. Quantas anda tomando, Ed? Ando tomando muito. Talvez. Talvez eles tenham corrigido, talvez. Talvez seja um lote diferente. É. Você parou de tomar, não? Termine a sua história. Bom, eu não tomei mais e não morri. Mas depois de um tempo, eu percebi que não podia me concentrar em nada por mais de 10 minutos. Eu perdi prazos, fiquei preguiçosa, devagar, devagar demais. Isso foi há 2 anos. Nunca mais fui a mesma. Você ainda tem alguma? Uhum. Ótimo. Vá para casa e tome. Vá diminuindo a dose, mas não pare de vez. Você morre se parar de vez. Tente diminuir. Do contrário, as dores de cabeça são só o começo. Eu tenho que ir. Você sabe quem fabrica? Eu não sei. Eu tenho que ir. Escuta, escuta, escuta. Oh, espera, espera, espera. Ah! Esqueceu de mim, né? Não, não, não. Meio dia e você não veio. Ah, eu vim agora. Ah. Ótimo. Anda, continua. Eu posso fazer o cheque. Cheque? Cheque? Você perdeu o juízo? O que você acha que eu sou? Alguma instituição financeira? Não, não, você está certo. É só a gente ir até o banco e... O que você tem aí? O que é isso? Não é nada, é só aspirina. Isso não parece aspirina para mim. Deve ser coisa boa. Eu tô ótimo, cara. O que tem nessa coisa? São só vitaminas e algumas aspirinas. Mentira sua, meu querido. Deixa eu entrar, mas... Tyler, me desculpa. Eu preciso desligar. Eu tô doente, eu não devia... Desculpa. Não consigo chegar em casa. Desculpa. Eu vou levar você para o hospital. Não, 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 não. Eu não quero. Eu preciso que você pegue. É muito simples, querida. Preciso do meu remédio. Ed, que remédio? Não, não, querida. É complicado. O que tá tomando? Eu não. São drogas. É só... Eu não tive escolha. Contei tudo para Lindy. Então, toda essa energia, toda essa concentração, foi pela droga? Ah, bom, eu achei que fosse lícita. Eu tenho algumas... algumas escondidas. Você quer que eu vá buscar? Não. Não, não, não. Eu vou lá. Eu vou lá buscar. Me dá sua chave. Eu vou no seu apartamento. Não está... No meu apartamento, eu tirei de lá. Tá bom. Pra onde você levou? Na minha casa. Inacreditável. Ei,
Você pegou? Peguei. E tem alguém me seguindo. Tem certeza? Tenho. Ele entrou no táxi atrás de mim e está entrando nas mesmas ruas. Chama a polícia, amor. Você consegue ultrapassar? Amor, o que está acontecendo? A gente está parado. Ele está descendo. Ed, ele está vindo para cá. Lindy. Ai, meu Deus. Esse homem está me perseguindo. Ele me seguiu lá do meu prédio. Eu não conheço ele. Por favor. Ei, cara, deixa ele em paz. Você é surdo? Eu mandei deixar ele em paz. Ei, cara, você está querendo me irritar. O que você está fazendo, cara? Tô aqui. O que aconteceu? Eu tô presa. Ele vai me achar. Tá, para de falar. Não se mexa. Ele matou dois caras. O quê? Ele vai me matar também. Não, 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 não. Não. Ele tá vendo você? Não. Ainda não. Eu não sei o que eu faço. Muito bem, eu quero que você abra o pacote e tome um dos comprimidos. Por quê? Porque você vai saber o que fazer, é só tomar, você vai saber. Ele tá com uma faca. Ed, não vai dar pra escapar de uma faca. Escuta, ele faz efeito em 30 segundos e você vai pensar num jeito, é isso que ele faz. Está chegando perto. Escuta, Lindy, eu te amo. Vai ficar tudo bem. A gente precisa sair daqui. Ed.
Você está bem? Tô. Sinto muito pelo que aconteceu. Eu quero dizer que você nunca mais vai passar por isso outra vez, porque eu posso cuidar de nós agora. Tenho certeza disso. Nós vamos ficar seguros. Eu voltei, tá? Quem voltou, Ed? Eu? Não. Não é você. Você era diferente antes. Eu ainda sou a mesma pessoa, Lynn. Eu não era depois que eu tomei. Eu fiz coisas que eu jamais faria. Essas coisas salvaram a sua vida. Mas não era eu. Era sim, o efeito disso. Eu sei o efeito. Eu entendi. Entendi completamente. Você se sente invencível. Aonde isso nos leva, Lynn? Você não pode nem imaginar. As coisas que podemos fazer. Onde estaremos daqui a um ano. O tipo de vida que finalmente podemos ter. Bom, você vai ter que ter isso sem mim. Olha, eu vou parar de tomar. Só tem algumas coisas que eu tenho que fazer para a gente se segurar e para a gente se acertar. Aí eu paro, querida. Esse é o plano. Ed. Olha, eu tenho um plano. Eu juro. Eu vou parar mesmo. Tá bom. Eu espero que sim. Tá me procurando? Você acha que consegue fugir de mim, né? Acho que não sei onde você está. Tive a impressão de que nosso negócio estava acertado. Eu quero mais daquele bagulho. Ou atire você aqui mesmo. Você escolhe. Aquele cara não ia desistir. Alguns comprimidos iam me dar mais algum tempo. Leva. Estamos quites, hein? É, tá. Veremos. Até eu encontrar uma solução mais definitiva. A menos que haja uma ameaça real, eu não quero que saibam que eu tenho seguranças. Não andem na minha frente, sempre atrás de mim, nunca além de 15 passos atrás. E jamais fiquem muito juntos. Eu quero poder ver atrás de mim em caso de necessidade. Não usem ternos da mesma cor. Isso aqui não é Matrix. Precisa saber, Ed. Dispensei você. Eu estava doente. Ninguém fica doente. Quando joga nesse nível, se um carro atropela você, você não morre. Você está totalmente certo. Eu sei que estou. Quer dizer, não sabia com quem eu estava falando. 40 graus de febre. É isso que eu estou explicando, Cal. Delírio. Uhum. Eu mandei minhas projeções revisadas. Eu não pedi suas projeções. É, eu sei, mas eu acho que se você der uma olhada... Eu já dei. Na verdade, eu demiti algumas pessoas por causa dessas projeções. Sinto muito. Não sente, não. Você está aliviado por saber coisas que minha equipe não viu. No minuto, no instante que isso não for mais verdade... 2 meses depois de começar com o NZT, eu estava negociando a maior fusão na história corporativa. Ironicamente, vai ser brutal. Como nós vamos atingi-los? O que dá uma margem de lucro de 200%. Isso vai deixar ambos muito satisfeitos. Descobri que se mantivesse uma dose constante, lembrasse de comer, não tomasse bebida alcoólica, os apagões não voltavam. Oi. Então, é possível colocar um bolso imperceptível? Neste paletó? Em todos. Certamente, senhor. Apesar de manter meu estoque seguro, eu não ia ficar esperando até ele acabar. Eu posso combinar os ingredientes exatamente na mesma quantidade, mas o método exato de absorção pelo cérebro não é tão simples. Quer dizer? Testes clínicos, usando cobaias. É, isso vai demorar demais. Tem que ser assim, ou você vai matar pessoas. Você precisa de 12, 18 meses. Dou 2 milhões de dólares se fizer isso em 6. Podemos cortar custos em 30%. E, com licença, um segundo. Não estava tudo esclarecido, detetive? Isso não é sobre Vernon Gant, Sr. Mora. E é sobre o quê? A testemunha identificou o suspeito no caso Maria Weinberg como essa pessoa. Pode me dizer onde estava na noite de 2 de abril? Eu não poderia cuidar disso sozinho. Chamei Morris Brent.
o melhor advogado de Nova York. Você teve sorte que limparam o quarto. Circunstancial, no máximo. Cá entre nós, você estava lá? Eu não me lembro. Eu não quero fazer com... Carl Fenlum e Hank Atwood não faziam ideia de que em breve eu podia ser indiciado por homicídio. A situação mudou. Mas a Cyclops, a Undyne e os outros estão brigando pelas mesmas concessões industriais da Líbia que nossas empresas estão fingindo não ter interesse. Como sabe disso? O sistema de subornos do governo é corrupto. Claro que as informações sobre sua operação, como tudo mais, podem ser compradas. Continue. Se observar a coluna da esquerda, em 2008, cinco empresas estavam brigando por posições antes que percebêssemos. Nossa, ele parece frágil. Pode ser fingimento. Não tem nem 60 anos. Então, você já decidiu, Ed? O que vai fazer? Quando isso terminar? Eu não sei. Você não me deu uma resposta? Você não fez a pergunta. Bom, dado o tamanho da minha contribuição... Digamos 45. Feito. 45 mil dólares. 40 milhões é bastante, Ed. Tem muito mais de onde vocês vieram. Sabe, Ed, você pode estar pensando que não vai mais continuar a trabalhar comigo. Oh, está sendo o melhor aprendizado da minha vida. Espero que sim. Espero que você não ache que já aprendeu muito comigo e parta para a próxima. Bom, para minha carreira evoluir, eu vou precisar seguir em frente. Só o fato de pensar assim me mostra como você está despreparado para agir sozinho. Quer dizer, sabe que é uma aberração. Seu poder de dedução é um dom divino da sorte ou herança genética, não sei. No roteiro da sua vida, isso foi um presente, não uma conquista. Você não sabe o que eu sei porque você não conquistou esse poder. Você vai nos matar com esse poder. Você se exibe, você se mostra como o moleque faz com sua herança. Você não precisou calejar as mãos trabalhando por isso. Você não morreu de tédio nas campanhas. Você não cumpriu a pena de se casar porque o pai da garota era influente. Você acha que pode queimar todas as etapas. Você não precisou subornar, enganar ou ameaçar para conseguir um lugar naquela mesa. Você não sabe como avaliar seus concorrentes porque jamais competiu. Não se torne meu concorrente. Eu vou abrir uma linha de crédito para você. Vai querer alguns brinquedos. Quartos de hotel não eram mais viáveis. O que eu precisava era de um bunker. Tem cofre embutido, central de segurança, portas hidráulicas com travas automáticas. Tem um sistema de segurança de 3 níveis incomparável. Uma fortaleza com uma bela vista. Quantos estão pedindo? 8.5. Eu compro. De cara, ficou óbvio que ele estava tomando NZT. Semana que vem eu vou querer 20 daqueles. Semana que vem você pode se ferrar. E nem vai perceber. Eu acho que seus amiguinhos ricos do mundo financeiro não vão gostar dos detalhes do seu probleminha com a polícia. Na quinta eu quero o bagulho aqui. Ficou esperto? Obviamente isso não podia continuar. Mas tem poucas coisas no planeta que 40 milhões de dólares não resolvam. E amanhã, às 9, Atwood assinaria os documentos. Será que desistiu? Amarelou? Ele teve a noite inteira para nos dizer isso. Alguma coisa? Eu vou ligar de novo, senhor. Muito bem, ele pode ter mudado de ideia, se faz sentido. A descortesia, não. Ainda está de pé. Ah, com base nos seus gráficos e projeções. Quer saber? Me desculpe, quem é você mesmo? Sinto muito, Carl. Eu estou ficando cansado desse vigarista. Já chega. Ele é oráculo de Delfos agora? Basta. Já chega. Com licença, Sr. Fanlum. A senhora Atwood está na sua sala. Ah, senhora Atwood. Carl Van Loon, meu sócio, Edward Mora. Muito prazer. Prazer. Eu gostaria que isso fosse o mais confidencial possível. É claro. Meu marido sentiu algumas dores e tontura nessa manhã. Ele está agora no Lenox Hill fazendo exames.
Eu só quero que saibam que temos a intenção de assinar o contrato. E assim que ele puder, nós vamos prosseguir. Sei que parece um lugar comum, mas se houver qualquer coisa que possamos fazer, por favor, não hesite em nos dizer. Obviamente queremos poder ajudar em tudo que for possível, Sr. Atwood. Obrigada, senhores. Eu conto com a sua discrição. Não haverá procurador. Não? Um cretino desconfiado como ele nomeando o procurador? É bom que ele saia logo. Mas o Atwood não melhorou, porque Atwood estava sem o NZT. Bom, por que a surpresa? Quantas outras ascensões meteóricas podiam ser explicadas sem o NZT? Pelo menos eu tinha alguns. Minha vida não corria risco. Espere aqui. Só meu dinheiro e minha liberdade. Eu discuti tudo com eles. Não podemos permitir nenhuma disparidade de raça ou tipo físico entre você e os outros da identificação. Tá bom. Eles são os mais parecidos com você que eu pude conseguir. Vai ficar tudo uma confusão das grandes para esse cara. Quem estava do outro lado? O marido dela? Uma camareira do hotel? Era assim que tudo ia terminar? Ele não tinha a menor noção. Foi ridículo. Foi o terceiro da direita. Não, esse não. Aqui está. Que belo terno. É sob medida? É sim. Está instável com as especulações de que a Fan Lun e associados e Hank Atwood estão negociando uma fusão. Você comentou com alguém? Não, eu não comentei com ninguém, Cole. Não sou idiota. Eu sei que não é idiota, Ed, mas não cometo o erro clássico das pessoas inteligentes, achar que ninguém é mais esperto que você. Onde você se meteu? É a segunda vez que desaparece assim? Eu estava no prédio, fui pegar um café. Por quê? Alguma novidade? É, tem uma novidade, sim. O Atwood entrou em coma. Não era fingimento. Ele está morrendo. O que sabe sobre isso? Eu estava menos preparado que o normal para responder. A apatia já estava se instalando. Já tinha passado da hora de tomar o NZT. E a dor estava começando por trás dos meus olhos. Com licença. Eu não dei licença. O quê? Seus empregados não podem ir ao banheiro? Será que foi o Brent ou outra pessoa na delegacia, no guarda-volumes? Senhor Moura. Sim, sim, claro. Cole, senhor. Eu sinto muito. Está bem, está bem. Acabou de chegar. O quê? Tá, eu aguardo. Urgente retornar para Edward Moore, em mãos. Me informe assim que souber, está bem? Eu vou perguntar de novo, Ed. O que você sabe sobre isso? O quê? O vazamento? Não, sobre Atwood. O quê? O quê sobre Atwood? Olha, você precisa aprender a mentir direito, Cole. Eu não sei do que é que você... Escuta, o que ia me dizer era mentira. Eu sei que você está escondendo alguma coisa de mim. Eu posso sentir o cheiro. E agora eu quero saber por que esse contrato deu para trás. Cole. Ed! Direto aqui do Hospital Lenox Hill, mais uma reviravolta na fusão Fan Lun Atwood. Não há absolutamente nenhum fundamento no boato dessa fusão. Nenhum fundamento. Meu marido está fazendo exames. É um momento difícil. Agradecemos se dirigirem suas perguntas ao nosso advogado.
Ah, sim. Não temos mais comentários nesse momento. Estamos apenas esperando os resultados dos últimos exames e esperando por uma melhora. Obrigado. Eu sei que você está aí. Abre a porta. Vai logo. Sem serviço. Abre essa porta. Você é um homem morto, Ed. Não vai demorar. E então, aqui estou eu. Eu sabia que eles me matariam lenta e pavorosamente. Mas essa escolha, pelo menos, seria minha. Mas somos criaturas instintivas. Queremos viver. Então meu cérebro embotado tentou lembrar onde meu último comprimido de NZT poderia estar. Era possível. E o possível já me bastava. Senta aí. Você sabe que eu quero mais. Por que está querendo me aborrecer? Eu não gosto de ficar com um só. Você nem sabe como usar. Você não aprecia isso. Sabe, eu dissolvo uma solução e injeto. Vai direto para o sangue e daí para o cérebro. Dura muito mais. Então, vai me dizer onde está o resto? Eu não tenho mais. Ishitie. Sabe, esses caras vão encontrar. Ou eu vou fazer você dizer. A questão é a seguinte, o que vai acontecer primeiro? Eu acho que a gente vai descobrir. Isso é uma perda de tempo, sabe? Eu vou sair desse ramo de negócios. Vou diversificar. Vou abrir uma empresa de importação e exportação. Parece muito bacana. Eu sou ocupado demais. Sorte sua estar aqui. Nashose! Se fosse antigamente, eu iria arrancar sua pele. Retalhar você. Retalhar. É uma bela palavra. Eu não conhecia antes. Meu vocabulário é muito pobre. Mas eu descobri uma coisa no Google. Os intestinos delgado e grosso têm 6 metros de comprimento. Eu não fazia ideia e não acredito. Preciso ver por mim mesmo. Fico em dúvida. É outra bela palavra. Enfim, aposto que está curioso também. Não se preocupe, é tudo esterilizado. Vamos manter você vivo o tempo todo.
Vai assistir de camarote, querido. O que foi? Não foi uma grande vitória, foi? Porque eu ia morrer aqui também. Só o NZT poderia me ajudar. E o último comprimido estava na corrente sanguínea desse canalha. Victor? Victor! Polícia mais tarde descobriria que o antigo proprietário do meu apartamento era um traficante de armas. É claro que os invasores tinham sido clientes insatisfeitos. E à noite, ainda era uma criança. Está curioso para saber o que houve com seu chefe? Bom, eu estou. Quer dizer, se meu advogado estava mesmo trabalhando para o Sr. Atwood, tentando salvar a sua vida, por que ele morreu? Quer dizer, em que momento ele devia ter chegado com o remédio e salvar a sua vida? O chefe dele estava morto. Então, eu não importava mais.
Mas ele não gostou do fato de Morris Brand ter ficado com os comprimidos para ele. E tudo ainda era possível. 12 meses depois. Iluminando os campos escuros. Edward Mora por Nova York. Edward Mora para senador por Nova York. Na verdade, não. Não há mais ingressos. É, eu sei. Um evento de campanha lotado é o primeiro. Bom, ele vem aí. Eu vou perguntar. Ficou bem melhor. Bom trabalho. Edward. Acho que vamos ter um segundo evento lotado. Tem uma infinidade de doações chegando e eu acho que não vão nem tentar um segundo debate. Ótimo. Espera aí. Um cara da Eben Kane Corps na sua sala. Eu tenho um almoço. Olha, são seus maiores doadores. Não custa dar 2 minutos para ele. A Eben Kane Corps Farmacêutica? É. Finalmente vou conhecer os caras que ajudam a pagar as contas. Cal? Senhor Mora. Mas que surpresa. Me disseram que era alguém da Iben que estava Kane aqui. Kane Corps. É, sou eu agora. Eu saí do ramo de energia. Ah, qual é? É como Hugh Hefner se mudar da mansão. É, eu comprei a Iben faz alguns meses. Você não soube? Não, não. Bom, é que me mantém muito ocupado aqui. Bom, vai valer a pena, senador Mora. O Senado, quem sabe... São só tecnalidades daqui para frente, não são, Eddie? Sabemos onde isso vai levá-lo, se conseguir se manter. Você já se perguntou o que vai fazer quando ficar sem? Quando você soube? Isso importa? Agora eu sei. Eu queria que tivesse me procurado antes, Ed. Eu podia ter comprado a Iben a 33 por ação. Podíamos ter sido sócios. Então a Iben fabrica o NZT? Bom, ele nunca existiu oficialmente. É óbvio que não preciso informar as vantagens para você. Oh, eu acho que seria bom. Fornecimento ilimitado. Sabemos que não tem onde conseguir. Você tem certeza? Fecharam o seu laboratório hoje de manhã. Eddie, eu só quero ajudar você. Manter seu suprimento sem interrupção do serviço. Trazer paz de espírito, só isso. E em troca eu devo fazer o quê? Recebe alguns conselhos, talvez. Eu não vou incomodar muito no começo. E depois, com o que você vai me incomodar? Bem, sabendo para onde você vai, algumas das nossas ideias são ambiciosas, mas eu acho que são executáveis. E se eu não gostar das suas ideias? Então nós vamos dizer boa sorte. E sua carreira terá sido brilhante, mas bem curta. Sabe do que mais, Ed? Nem vamos falar nisso agora, no momento. Eu só quero manter você brilhante e saudável. Venha, vamos almoçar juntos. Você é primeiro, senador. Obrigado pela visita, Cal. Só um instante. O que está fazendo? Você quer ser presidente dos Estados Unidos ou um vegetal preso a uma cama? Eu prefiro arriscar. Eu já disse, você não tem chance. Nós fechamos o seu laboratório. Não acha que um gênio tomando NZT pode ter 2, 3, até 4 laboratórios? E daí? Não está mais fabricando? É, não estou. Tive uma ideia melhor. Depois de descobrir a fórmula, é possível modificar, melhorar, corrigir os erros, aperfeiçoar. Eu não tomo mais, Cal. Bom, tomando ou não, não há possibilidade de você não trabalhar para mim. E como vai me pagar em cigarros? Você já vendeu informação privilegiada 17 vezes. Está me ameaçando? Cheques em branco em Dubai, dump no Chile, oficiais desaparecidos, você acendeu um holofote. Quer entrar em guerra comigo? Pode acreditar quando eu digo, não estou nem sendo criativo. Você não tem chance de fazer acusações como essas e continuar vivo por aí. Dá para perceber como você está despreparado para me enfrentar. Não tem mais armas para lutar comigo. Estou despreparado, mas você acha que não aprendi nada, que minhas sinapses não mudaram, que não restou absolutamente nada? Não faz ideia que tipo de inimigo eu posso ser. A van vai bater na traseira do táxi.
O quê? O motorista está distraído, está no celular a 50 por hora, 20 metros para frear. Ele não tem espaço. Que vai? Eu vejo tudo, Cal. Estou 50 passos à sua frente de todo mundo. Acha que eu não tenho alguém com uma arma apontada para você agora? Como sabe se vai estar vivo nessa época no ano que vem? O que está fazendo? Tire as mãos de mim. O que está fazendo? Batimentos cardíacos irregulares, paredes do coração dilatadas, a válvula da aorta está reduzida, precisa trocar logo. Mas você já sabia disso. Devia ficar feliz, Cal, porque eu trabalhando para você, você ia ser o meu capacho. Vamos ficar calmos. Conversamos depois. Eu acho que não. Não deixe de votar. Edward. Tudo bem? Tá. Eu não tinha um almoço? Desculpe o atraso. Ei, não tem problema. Como está seu dia? Ah, já tive melhores. Eu ainda não me acostumei com o seu cabelo. Eu não ia reconhecer você na rua. Sou um novo homem. Eu já pedi. O que foi?